Vamos registrar esse momento aqui que a Jaqueline nos trouxe a este local sagrado para os Halites Parecis, e ela nos trouxe aqui. Eu não conseguiria achar isso aqui não, é muito escondido na floresta, né? Só que ela conseguiu chegar aqui com a gente de carro, porque ela conhece bem a região, né? A floresta. E fizemos essa trilha e foi muito legal. Obrigado, Jaqueline. Obrigado ao povo Halite Pareci.